Vocês conseguem ver? 61698. Isto é o tema do vídeo. Ora boas, pessoal! Solo Rider convosco! Para quê? Mais um vídeo! E então, do que é que vamos falar hoje? Oh! Hoje o assunto é muito agadilhudo. Toma lá mais um sinal, Zé. Que aproveitar. É lá! É lá que este faz barulho! Ora então, do que é que vamos falar? Pois é, você já virou ali a quilometragem, não é? 61 698. Quase 62 mil quilómetros. E hoje vou-vos contar uma peripécia em que eu me quis meter. Mas não há guito, não há palhaços. Então, qual é que é a peripécia em que eu me quis meter? Bem, fui tentar negociar uma moto nova. Sim, uma moto nova. Quis comprar uma moto nova. Pois, mas. E nem sequer levei a moto. Eu nem sequer levei a moto. O que é que acontece? Solo Rider quis se meter em despesas, mas não conseguiu. Meus amigos, estava com ideias de comprar uma moto nova, 0 km, né? Como estou aqui a praguejar, e nem moto levei ao stand. Vocês conhecem as mazelas que a gandula tem, né? E vou ter que me aguentar com ela. Pá, o vendedor disse-me assim: pá, vinha cá ver uma moto e tal, coisa. E queria saber quanto é que vocês me dão pela moto, tendo em conta que ela foi comprada nova 0 km. Primeira pergunta do vendedor: qual é que é a marca e o modelo da moto? É uma Honda CB500X. Certo, tudo bem. Segunda pergunta da moto: de que ano é a moto? E eu: 2018. Muito bem. A terceira pergunta foi a facada no coração do Solo Rider. Foi mesmo assim: ah! Rasgou de alta baixa. Quantos quilómetros tem a moto? E eu respondo: 61 mil quilómetros. Logo a cena do vendedor: é pá, não, isso é uma moto com muito quilómetro. Pá, eu, para retomar a moto, vou ter que meter no mercado usados. Há consignação de um stand terceiro, mas aqui, mais ou menos por estas palavras. Disse-me que não. E o Solo Rider ficou triste. Fiquei tão triste. Boas notícias. A gandula vai continuar no canal. Pois é, amigos. Aquilo que para os stands não tem valor, ou seja, e agora percebo porque é que o Mr. Maia se desfaz das motas dele com alguma regularidade e com poucos quilómetros. É para não perder valor de mercado. Entendido perfeitamente. Só que o Solo Rider não é um gajo abonado que se possa meter nessas coisas. Como tal, tem que se aguentar aos cavalos. Nesta história toda, a moto que eu andei a ver, epá, e que andei a namorar e não consegui chegar lá, era. Enfim, mas também vos digo, entre comprar uma moto chinesa sem provas dadas e continuar com uma marca que aposta na qualidade e fiabilidade, é aí que eu me vou manter. Sempre prefiro pagar mais e a perda em termos de venda e usado não é tão drástica como por exemplo numa moto chinesa, neste caso. Eu, se quisesse desfazer da minha moto, eu desfazia-me da minha moto, mas não é essa a pretensão. É uma moto que atende bem a todas as situações, como vocês sabem. Os problemas nunca deu, não tem problemas reportados. Houve umas que tiveram problema com a bomba d'água, mas esta não teve problema absolutamente nenhum, nem com bomba d'água, nem com bomba nenhuma. Epá, e pronto, eu vou ficar com ela. Aquilo que me apraz dizer é que é assim: uns stands
aposto em motas com muito poucos quilómetros. O Maia, ainda há bocado estava a ver um vídeo do Maia. O Maia diz que 15 mil quilómetros, 12, 15 mil quilómetros, mais coisa, menos coisa, as motas vão andar. E aí percebo. É um bocado a política dos stands, ou seja, não desvaloriza tanto, é lá. Mas quantos mais quilómetros a moto tem, pior é para vender e usado. E então, em caso de retoma de um stand, epá, só se for um stand que negocie com usados. Porque, por norma, os stands que negociam com novos tendem a desvalorizar bastante quando as motas já têm, assim, quilometragens avultadas, como é o meu caso. A Gandula tem 60 e quase 2 mil quilómetros. Ah, mas é uma moto que tem, não está em perfeitas condições, né? Porque foi a moto de aprendizagem, ou de adaptação, ou de entrada no mundo das motas após a Vision. É natural, tem mazelas, tem uma carenagem partida, falta-lhe o bico, tem a escapa amassada, tem as proteções arranhadas, é normal, meus amigos. É uma moto que dorme à chuva, não há catelha para ela. Não tenho garagem. E é assim que tenho que me valer, é aquilo que tenho. Não há. Aconteceu uma coisa muito interessante este ano, que foi a entrada, ou seja, o restyling da Honda na CB, que não foi, ou seja, eliminaram, descontinuaram o modelo CB500X e relançaram a muito conhecida série NX da Dominator e da Falcon. Pá, depois tem um senão, é que esta série da Dominator e da Falcon nada tem a ver com a série anterior, porque eram motas todo o terreno, estamos a falar de motas todo o terreno, ou com a potência mais todo o terreno. A NX é uma crossover, como é a CB500X, o motor é o mesmo, a única coisa que eles fizeram da CB500X para a NX foi aquela, o restyling do painel, né? O restyling do painel, com esse painel mais futurista, um painel LED, ou ela, sim, um painel LED com múltiplas indicações, controle de tração e suspensões um bocadinho melhoradas, acho eu. E não sei se não tem modos de condução, agora estou a falar de cor. Mas não me estão a ver a mim sair de uma CB500X sem rigorosamente nada, que se torna muito divertida de conduzir, sim, não tem controle da tração. E há uma coisa que me dá um gozo terrível, é aquelas reprises da redução de velocidade e a moto prende a roda de trás e ela dança e a gente habitua-se àquele gingar, é muito louco. É uma sensação tipo de moto muito grande, mas não é, é uma moto pequenina. Mas posso-vos dizer, a cena da NX eu nunca iria trocar de igual para igual só para ter mais umas merdices. Até porque esta tem suspensões reguláveis, e a outra não tanto, tem menos merdas que esta suspensão tem. Comprar uma moto chinesa no mesmo segmento ou num segmento superior, sei lá, uma TRK 702X ou uma CF Moto 800MT Explore, completamente fora de questão, ou 800MT, pá, não é para aí que eu quero caminhar. Posso vir a caminhar nessa cilindrada, mas nunca numa moto chinesa. Mas atenção, não digo, desta água não beberei. Até porque quando saiu a MacBora XR5, o meu coração vacilou. Vacilou e vacilou bastante. Porque em termos estéticos, a MacBora XR5 era muito mais bonita e saiu muito mais bonita que a continuidade da CB500X. A minha CB500X em particular, com o facto de ter tido o acidente e ter retirado o bico, aquele bico de pato, que era uma coisa das poucas coisas que eu não gostava na moto, ficou a moto mais gira. E parece que não, até parece uma Transalpa em miniatura, mas só parece, não é, calma.
é nenhuma Transalp em miniatura. É uma CB500X normal, pá, só que não tem a cena do Big Pack, pronto, o que é que a gente há de fazer? Mas está, é uma moto engraçada, continua a ser divertida de conduzir. Pá, podia-lhe eventualmente gastar aqui 3 mil euros para meter um kit Rally Ride com jantes de 21, aliás, 19, 17. Epá, mas não compensa, é somente estúpido, porque é estar a deitar dinheiro à rua. Quando eu posso guardar esse dinheiro, ir amealhando mais umas pinguinhas, sim, porque o Solo Rider, entretanto, também mudou de trabalho, como vocês já sabem, e acontece que, ganhando uma pinguinha a mais, consigo juntar dinheiro mais depressa para poder, eventualmente, no futuro, comprar outra moto. Que moto é que eu vou comprar? Ou que moto eu pretendo comprar? Exatamente o mesmo género de moto, só que agora, em vez de ser uma crossover, que é o caso da CB500X, quero comprar uma coisinha um bocadinho mais acima. Mas dentro do mesmo género, só pá, ali uma trail. Poderia pensar numa Teneré, uma moto para virada para todo o terreno, mas falta-me, é pá, a moto linda, a Crossrunner, esta é 800, uma moto lindíssima que eu adoro, mas usada, porque não há, já não se fazem. Agora, equacionar algo diferente, uma R, não, fora de questão, uma Naked, também completamente fora de questão. Eu quero é isto, até as 125 passam por mim. Ah, por acaso não é uma 125, é uma coisa maior. É uma NC700. Isto é uma NC700. Epá, uma coisa maior. Nunca iria para uma coisa mais pequena do que aquilo que tenho. E motas R. Ei, aquilo é um canhão do carago. É uma Hayabusa. Mas não é isto. Não é a praia do Solo Rider. A praia do Solo Rider é isto. Mota de postura direita. Mota que atenda todas as circunstâncias, tanto vai às compras, como vai ao pão, como é uma commute de casa, trabalho, casa, como é uma moto para dar uma volta um bocadinho maior. Epá, aonde é que esta moto pega? Pronto, e eu falo por experiência própria, porque já fiz 3 grandes viagens com ela, das 3, 2 foram acompanhadas. E então esta moto perde na circunstância em que tu, por exemplo, tens que viajar com pendura e com bagagem. E como sabem, é acrescentar muito quilo à moto. Não é que ela não ande. Ela anda. Mas não anda com a soltura e com a leveza de um chegas aqui. Vais numa cesta, enrolas o punho e sais, não é? É muito mais devagar. Claro. Mas o Solo Rider, depois um dia deste, se calhar, mostra-vos qualquer coisa. Enfim, não sei. Quero experimentar ir fazer um test ride a uma moto que manda atravessada no goto. A antiga, eu não gostava da estética, a nova para mim está a gira. Mas também já me disseram, aquilo tem uma grande lacuna, a iluminação. Ou seja, lacuna por lacuna, deixe-me estar com a minha que tem-me padeça do mesmo mal. Resumindo e baralhando, para mudar para uma moto igual, está fora de questão. De outra marca chinesa, uma Vogue, uma Vogue 525, também está fora de questão. É pá, não. Agora estava a ver um vídeo do Kim da Aldeia, pá, vamos lá ver se aquela moto dura algum tempo. Já está para ali muita invenção. Mas, se aquela moto conseguir aguentar 2 anos na mão do rapaz sem ele meter o painel a pescar todo tipo árvore de Natal, eu vou-vos dizer uma coisa. Grande máquina. O Nux também tem uma Vogue, mas é uma 300, uma Vogue 300, uma Vogue 300 Rally. Acho que está satisfeito, fez-lhe um remap só para ir buscar ali umas coisitas. Não foi nenhum remap de alta performance, não. Foi só ajustar ali umas coisas. É uma marca que pode ser interessante.
A CF Moto lançou agora a 450 MT. A moto está com um look brutal, brutal, brutal. Adorei. Está previsto sair a Voz 910X ou DS ou o que é. Pelo aquilo que eu já vi na net, a moto está muito a gira. Pá, mas lá está aquela coisa, Moto Morini é lindíssima, a Moto Morini é lindíssima. Pá, mas há aquele prurido ainda. China. Pá, e eu não estou para aí virado, acreditem. Não estou mesmo nada para aí virado. Enquanto eu achar que estou bem com aquilo que tenho, vou continuar. Pá, quando não achar, olha que remédio tenho eu, não é? Abrir os cordões à bolsa e investir numa moto nova. Para já não está nada definido. Pá, quero-vos pedir desculpa por alguma ausência neste período que vocês viram nos em dois vídeos, que foi o vídeo chamado Mãe, que é uma memória para ficar para o futuro sobre a minha mãe. O vídeo da minha vida completamente virada do avesso, que é um desabafo porque foi enfiarem-me uma faca nas costas e porem-me de castigo por causa de eu trabalhar. E quem estava mal foi quem sobressaiu. Porquê? Porque tinha a faca e o queijo de mão, tinha o poder político. São vídeos de desabafo, um de memória, um de desabafo. Pode ser que o canal venha a ter mais novidades para breve, começar a experimentar algumas motas sem medo, porque eu já levo 6 anos de carta, levo 6 anos de carta de mota, e agora acho que sim, estou numa fase em que eu já posso dizer assim, pá, consigo ir testar uma mota sem medo de fazer a geneira, porque o facto de eu ter escolhido a CB500X como minha mota foi apenas e somente uma opção gestionária. Porque tinha a acelera, né, a scooter, e nem era carne nem era peixe. E esta moto foi comprada no seguimento, dizer assim, pá, deixa ver se eu gosto de motas. Comprei esta moto porque queria viajar. Claro, limitou-se, lutou-se, encontrou-se as limitações. Esta moto foi explorada de fio a pavio, passou por todos os cenários, não digo off-road puro e duro, porque não, mas passou por fazer trilhos, estradões, né? Passou por fazer grandes viagens, é as minhas pernas de todos os dias e não vou abdicar dela nunca, nunca, não sei, nunca não se deve dizer. Porque nunca sabemos o que é que vai sair a seguir, tá bom? Portanto, se vocês gostam do conteúdo que o Solo Rider vos vai trazendo, não se esqueçam, subscrevam o canal, ativem as notificações e, muito importante, deixem o like no vídeo, tá bom? Agora quero voltar com mais garra, porque já está as coisas a ir ao sítio e eu já consigo estar com a cabeça mais nisto que eu quero fazer, porque até parecendo que não, consigo me distrair aqui. Agora vou ter com o Master Mike, porque tenho que quitar o computador, que este gajo anda-se a agachar, que é uma coisa estúpida, tá bom? O Master Mike, epá, vocês subscrevam o canal do Master Mike, que o Master Mike merece e o conteúdo é interessante. Tenho lá os vídeos, mas tenho que os processar. Até o próximo vídeo, camaradas. Boas curvas, sempre em segurança. Um abraço grande do vosso amigo Solo Rider.